Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Reino Big Games falando hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact. Sim, vamos falar sobre o hate que estão dando na Arconte de dentro e tudo mais. Muita gente não gostou do visual dela, se decepcionou e tal. E muita gente também fala que quando a Raiden chegou no jogo, muita gente hateou a Raiden. Mas a questão de hatear a Arconte de dentro não é o que ela faz. Até porque a gente não sabe o que a Arconte de dentro faz. A Raiden também não foi hateada por visual. A Arconte de dentro ela tá sendo hateada pelo visual. E vocês vão entender por quê. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever e ativar o sininho que é vídeo todo dia. Bom, a gente não sabe o que a Arconte de dentro faz. O que tinha vazado a Arconte de dentro das habilidades, aquilo lá era fake, não é oficial e também... Enfim, vocês entenderam. Então assim, a Arconte de dentro visualmente ela decepcionou. O problema é... que há muito tempo atrás tinha vazado que ela seria uma Arconte criança. Só que ninguém aceitou, porque na hora a galera se decepcionou. Não, não quero uma Arconte criança, não quero uma Arconte loli, como muita gente chama, né? Então assim, muita gente não aceitava a decepção ali. Só que a gente não aceitou que ela seria uma Arconte de criança, né? A gente falou, ah, até quando lançar, a Mihoyo deve mudar essa personagem. Ah, deve, sei lá, fazer um modelo dela adolescente e tudo mais, mas não. Acabou que ela saiu com uma personagem criança, que isso não agradou a maioria da comunidade, que a galera tava esperando uma boneca assim mais adolescente. Tinha alguns falando que tava até esperando que a Arconte de dentro fosse uma personagem assim, negra, morena, que eu não acharia ruim. A gente tem três Arcontes branco, né? Poderia ter um Arconte moreno, no mínimo. Mas assim, muita gente acabou atacando hate, falando que não vai pegar mais o personagem e tal. Eu visualmente não gostei, e a gente sabe que estética no Genshin é uma coisa muito importante. Muita gente pega o personagem só pela aparência. Mas lembrando que isso não faz que Arconte de dentro seja ruim, tá? Como eu falei aqui nos vídeos em live, eu duvido muito que a Arconte de dentro vai ser uma Arconte ruim, vai ser uma personagem ruim. Por dois motivos. Primeiro, ela é Arconte. A Arconte tem gameplay diferenciada, tem funções específicas que só os Arcontes fazem. A Raiden faz só o que ela faz, o Ongli faz só o que ele faz e o Vent também. O Kazuha, ele puxa, ele faz até o que o Vent faz, mas não tem um controle maior que o Vent, digamos assim. O Vent tem o maior controle do jogo, então cada Arconte tem umas... suas coisas, né? Suas individualidades, digamos assim, como se fosse Boku no Hero, né? Mas enfim, então é o seguinte, a Arconte dentro, eu tenho certeza que ela vai ser boa, porque ela é dentro, eu creio que ela vai ser a personagem assim de dentro mais eficiente, mais importante, tá? Sendo bem sincero. Então não espero decepção no que essa Arconte vai fazer. Mas não posso deixar de falar que visualmente decepcionou a mim, mas como também a maioria da comunidade. E a gente sabe que estética é importante. Então assim, mas não acho que seja motivo pra dar hate na Arconte, né? Dar hate nessa boneca. Até porque, tudo bem, a gente se decepcionou, mas a gente não viu o que ela fez. Por exemplo, o Tignari. O Tignari é um boneco que a galera gostou, mas não ao nível de gastar gemas, não hypou, digamos assim. Só que o que aconteceu? Saiu a gameplay do Tignari, a galera deu um pouco mais de hype. Não é que hypou. O Tignari, ele deu um pouco mais de hype por causa da gameplay. Anilou. Anilou vazou com uma boneca ali bonitinha, a galera gostou e tudo mais. Só que quando saiu a gameplay da Anilou, porra, a galera gostou pra cacete. A Dori, por exemplo, que é uma personagem T4. Ninguém tava botando fé nessa boneca, até porque ela é healer. Ninguém bota fé em healer, né? A Kokomi é a prova disso. Aí você vê a boneca, a Dori... A gameplay dela é super engraçada, parece uma gameplay divertida, aí a galera gerou um pouquinho de hype. Então assim, isso tudo depende da gameplay. Pode ser que chega ali na hora, a gente viu ali que o visual da Arconte de dentro não é legal, mas sei lá, tá com trailers, tá com teaser, que ela tem uma história foda, que ela tem uma gameplay da hora, que ela faz funções ali que só ela faz, que eu acredito que ela vai fazer, porque ela é Arconte. Aí a galera vai conseguir pegar, vai gerar um hype e tudo mais. Agora, a gente tá falando de hate no visual. A gente não está falando de hate no que ela faz. É porque ninguém sabe o que a Arconte faz. Agora, em questão de visual, eu posso até concordar, mas eu acho o hate desnecessário. Você, pô, cara, é boneco, cara. Porra, você, porra, odiar um boneco, uma coisa que não existe, não faz muito sentido, né? Então assim, não gostar do visual, legal, legal. Agora dar um hate falando que a Arconte flopou, aí já é forçar demais, né? Quando eu falo flopar, eu digo visual.
O visual eu concordo. Agora, o que ela vai fazer aí já é forçar demais, porque ninguém sabe o que é Sarconte, ninguém sabe como é que a boneca. A boneca não lançou, pô. Como é que a gente vai falar com uma boneca flopou se ela não lançou? Então, assim, visualmente eu concordo. Mas o que ela faz, não concordo não. Não tem como concordar, galera. Não tem como forçar uma coisa que nem lançou, cara. Como é que você vai chegar pra mim e falar, ah, Arconde dentro flopou? Se a gente nem sabe as habilidades dela, se nem vazou a gameplay dela. Então, eu falo pra vocês, calma, mano, calma. Essa comunidade, ela é precoce desde o princípio. Eu lembro que quando lançou o Zhongli, muita gente também não queria e tudo mais, falando que ele não dava dano. O Zhongli, ele teve que ser bufado pra galera hypar ele de novo. Vocês lembram disso, né? O Kazuha também, pô, chamava ele de Treve Canadense, a Ganyu de Ambe de Gelo. Então, assim, a comunidade, ela é precoce, ela sempre foi. E eu acho muito difícil deixar de ser. Mas falar que a boneca flopou só por causa do visual? Ah, as habilidades dela vai ser uma merda porque o visual dela é uma merda. Não, pelo amor de Deus, não força. Então, assim, não acho que a Arconte dentro flopou. Eu acho, sim, que ela vai ser uma Arconte muito importante. Eu acho, sim, que ela vai ter uma função muito específica. Eu acho, sim, que vale a pena pegar ela, porque é Arconte. Agora, visualmente, eu tenho que concordar que flopou. Não vamos ser hipócrita, né? Não vamos, porra, fazer média aqui com vocês, porque vocês sabem que eu sou sincero. Então, sinceramente, eu não gostei do visual, não escondi isso. Quando eu vi, eu fiz um vídeo falando sobre isso. Falei assim, Arconte criança. Eu, sinceramente, não gostei do visual. Se você ver os comentários também, a maioria também não gostou, se decepcionou. Mas falar que a boneca flopou sem ver habilidade, sem ver a gameplay, já é forçar demais. Então, vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!